Preciso confessar, eu já falei uma vez que as casas de esquina estão fazendo parte do meu coração, porque olha só como elas ficam com um destaque especial, né? Uma fachada muito bonita. Essa daqui no condomínio Gran Reserve, uma casa de esquina em um lote de 203 metros quadrados, aproximadamente 125 de área construída, ficou sensacional. Com a composição que fizeram um aproveitamento muito bom desde aqui na fachada. E, por sinal, tô na paleta, né? Você tá da na cor paleta da casa. Aí na casa, Juliana. Tô combinando. Foi, olha, nem foi de propósito, hein? Eu vim assim para combinar com ela sem querer. Essa casa aqui, ela tem duas vagas descobertas e uma coberta. Como vocês puderam ver lá, a casa também tem um portão que o seu carro pode ficar para dentro, ou até uma vez que você comentou, né? Quem gosta de mexer em carro, mexer em moto, pode fazer isso dentro de casa com o portão fechado. É, né? A gente mostra para eles. Exatamente. Eu acho bem legal isso. É, então, com os detalhes aqui na pisada, com o LED, que a gente já falou que gosta muito, né? O paisagismo que fizeram aqui e os LEDs aqui, os spots aqui nas plantinhas também, que fica sensacional, dá todo um charme à noite. Iluminação, né, no ponto fraco, vocês sabem, sempre comento. Mas a composição aqui de cores, os detalhes ficaram bem bonitos, desde aqui de frente, aqui da frente até a parte interna. Aqui, essa porta bem grandona, por sinal, no ripado, com o puxador e a fechadura eletrônica, que também é outra coisa que deixa a casa muito mais charmosa. Que te agrada, né? É, só outro detalhe, temos um portão lateral aqui que dá acesso direto à varanda gourmet, né? É verdade. Uma pele de vidro bem bonita aqui. Essa aqui? Outra aqui é um escritório que a gente já vai mostrar lá na parte de dentro. Mas outro detalhe, o microfone provavelmente não deve estar captando, mas está cheio de passarinho. É verdade. Bom, a gente está bem na frente da reserva e é sua reserva particular, digamos. Exatamente. E essa vista aí vai ser sempre sua, porque nunca ninguém vai construir ali, a não ser o João de Barro, que vai construir a casinha dele ali, provavelmente. Né? Bora mostrar lá dentro, então? Bora! Mas, se você não estiver inscrito no canal, já vai lá, se inscreve, ativa as notificações para ficar sabendo. Sempre que tivermos um vídeo novo, segue a gente no Instagram também, que está aparecendo aqui na sua tela. E aqui na sua tela também está o nosso contato. A gente sempre fala que a gente tenta mostrar o máximo de detalhes possíveis, mas vir pessoalmente é diferente, você consegue sentir o aconchego da casa, é outra história, não é verdade? É isso daí. Bora lá pra dentro, tem contato. Então. É isso. Nós estamos na sala com dois ambientes, um pé direito bem alto, sua sala de TV e a sala de jantar. Olha só, a pele de vidro que o Ata falou. Aqui também tem o cortineiro e o basculante para aumentar ainda mais a ventilação cruzada aqui do ambiente. Né? A iluminação também capricharam bastante pontos a casa com a iluminação em LED também. E aqui, aquela pele de vidro que o Ata falou ali na frente, é onde você vai fazer o seu escritório. Ficou um espaço muito bom, e né? A vista bem dele aproveitado, olha só. Imagina você aqui sentadinho, trabalhando, tá, né? Vamos reproduzir, olhando ali os passarinhos, top demais. Bom espaço aí no escritório. Muito bom, nossa. Bom, vamos para a área privativa, passando aqui pela sua sala de TV, com os pontos aqui todos já distribuídos para você colocar seu painel de TV. A casa ela já tem preparação para o ar-condicionado em todos os ambientes, inclusive aqui na sala. Aqui não tem só um, porque como o ambiente é grande, eles deixaram dois pontos. Então você pode colocar até dois ar-condicionado, caso ache necessário. Mas dependendo do que você colocar, só um atende, né? Mas capricharam aqui na infra. A casa, ela conta com três dormitórios, sendo uma suíte e mais dois dormitórios. Vou começar pela suíte. Pela suíte, que ela também tem uma vista bem bonita, né? Bem bonita, exatamente. Toda já aqui com a preparação, com os pontos de TV, ar-condicionado, tem o cortineiro aqui, a janela com a persiana automatizada para você acordar. Se você quiser, já fica admirando também a paisagem, não é mesmo? Exatamente. O banheiro aqui da suíte também
ficou bem amplo, bem espaçoso, com a claraboia, já que os dois pontos de chuveiro com os pontos aqui de água, já todos da Docol, olha só, olha. Bem bonitos aqui, né? Bem bonito mesmo, hein? O ralo linear, o revestimento que eles usaram aqui, madeirado, e também tem lixo desse lado e do outro lado. Para cada um, para não ter briga. Para cada um, para não ter briga. A cuba também, cuba dupla aqui, a bancada no branco prime, né? Já aqui, todo o revestimento que eles usaram, bem bonito também. A torneira mão no comando aqui. Uhum. Né? Diferente, né? Ela vai pro lado só. É. Mas tem a marquinha aqui. E bonita essa cuba também de sobrepor. Bem bonita mesmo. Bom, banheiro bem amplo. Agora a gente vem, né? Vamos para os outros dormitórios. O piso que eles usaram também, um piso acetinado, bem bonito, né? Com os detalhes, com os veios marmorizados. A gente tem aqui esse banheiro que atende os dois dormitórios. Um banheiro bem espaçoso também, com a claraboia. A casa ela já conta com a preparação para o sistema de aquecimento solar. E eles também deixaram aqui os pontos de elétrica, caso você venha fazer também a instalação da energia fotovoltaica, que a gente sempre fala que é um belo de um investimento. A casa já está preparada também. Os nichos aqui, aliás, o nicho, né? No caso, também a bancada no branco prime, um banheiro bem espaçoso com os ralos lineares ali, o outro de clique, bem bonito. A primeira suíte, peraí, vou volta da ré, rebobina, vou pegar a trena. A trena. Que a só gente falou, ah, você ainda falou, né? Falei, vou deixar aqui, você falou, vai esquecer. Não vai esquecer, né? Não vou esquecer, não, já esqueci. Mas lembrei. Então, vamos medir esse dormitório, que ele também tem um espaço bom. Painel aqui já para TV. O armário vai nessa parede onde você está? É. Uhum. 3,03 metros. Sim. Bem espaçoso. E aqui, 3,12 metros. Quase que é um quadrado. É, tá ótimo. Mas bem espaçoso para você colocar o armário. Cabe a cama aqui tranquilamente. Quase 10 metros quadrados. Você pode optar para pôr a TV aqui ou aqui. Pode, deixar o ponto dos dois lados. Sim, verdade. Já também tem um cortineiro para você colocar a cortina, essa janela voltada aqui para a área de luz. Preparação também para o ar-condicionado, que a gente já havia comentado. Esse outro dormitório também bem espaçoso. Vamos ver se ele é a sensação que ele parece um pouquinho menor, mas não é maior. 3,25 por 2,85. Ele é um pouquinho mais estreito, mas um pouquinho mais comprido. E metro quadrado dá quase o mesmo. Praticamente quase a mesma coisa. Mas também, né, com os pontos aqui de TV e a infra para o ar-condicionado. E também voltado a janela para a área de luz ali fora com cortineiro também. É verdade. É isso. Bom, vamos lá agora para a parte da cozinha e varanda gourmet. Bora. Bora. Bom, chegando aqui na sala de, na sua sala de TV, sala de estar, com sala de jantar integrado, que a gente já mostrou no começo do vídeo, mas aqui mudou um ângulo diferente, né? É verdade. Vocês estão vendo daí para cá, digamos que a Juliana está na parede da TV, olhando aqui. Olha, então, que espaçoso. Bem espaçoso, além de ter essas aberturas aqui para a parte de fora, que você pode abrir, olha isso. Então você deixa o ambiente com ar circulando aqui, parece que você está integrado com a parte de fora da casa, né? Verdade. Bom, aqui na cozinha temos essa bancada aqui no, na pedra, que eu esqueço o nome dela. Via Láctea. Via Láctea, é isso mesmo. Via Láctea é falta daqui, tá vendo? Ela é preta. Exatamente. E aqui tem uns desenhos meio esbranquiçados. Uhum. Temos um revestimento aqui, aqueles famosos Metro White. É verdade. Creio que seja isso. É verdade, é isso aí. Aqui já tem a preparação, aqui já a previsão, né, para você colocar o seu cooktop aqui, a coifa aqui em cima, o exaustor aqui em cima. A bancada da cozinha é bem ampla, bastante espaço. Bastante espaço, é um U bem grandão. Né? Então você imagina que você vai encher de armário essa parte de baixo, você vai encher de armário aquela parte de cima, vai ter muito armário aqui. Né? Uma torneira gourmet, né? Uma torneira bem bonita. Sim, verdade. Uma cuba de embutir aqui. Embutir? É. Essa é de embutir mesmo, né? O nome, né? Às vezes eu posso estar falando errado, né? Não, é isso mesmo. Tem um fechamento aqui também para você sair aqui para a lavanderia. Uhum. Olha só, a lavanderia bem ampla. Inclusive, ela tem um acesso para a garagem, que a gente falou que é a garagem coberta, com portão que você pode deixar seu carro para dentro. É, sabe que em condomínio não é comum as casas terem portão. Na verdade, as casas não podem ter portão. É. Essa aqui tem, porque essa aqui, o portão é na lateral, é como se fosse o muro da casa. É verdade. É que a frente da casa é lá, essa aqui é a lateral, digamos que seja o fundo.
área de luz que a Juliana falou, já com a casinha do gás. Sim. Uma luz boa, dá pra você estender suas roupas aí, ficar num canto bem escondido. Sim. Né? E um outro detalhe, que você já tem vizinho aqui do lado, então você já sabe que já foi terminada essa obra, já tá tudo prontinho. E agora eu vou mostrar aqui a varanda gourmet. A varanda gourmet. Só um pouquinho antes, digas. Tem essa parede aqui, ó, o ponto de água, para você colocar geladeira. Sua geladeira. Pode fazer uma torre quente aqui, tá vendo? Ó? É. Tem os pontos aqui embaixo em cima para você fazer sua torre quente, que tem espaço tranquilamente. Só para vocês terem ideia do espaço aqui, né? Vamos ver. Temos aqui 1,60m. Nossa, espaço então, de folga para você colocar a torre quente. Às vezes, olhando assim, a pessoa pode falar, mas não tem espaço. Nossa, tem de folga. Muito espaço aqui, ó. Se você deixar um espaço, imaginar que vai vir daqui, ó, o espaço de passagem tranquilo aqui, ó. Bem tranquilo. Bom, as esquadrias em alumínio aqui, com trilho de correr tartaruga, que fica mais clean. É verdade. Né? Com a bananinha ali para não entrar água para dentro quando chove. E aqui chegamos na varanda gourmet. É aquilo que a gente falou, a varanda gourmet aqui, ela me traz um ar assim de, sei lá, sabe, de casa do pai e da mãe. Uhum. Sabe aquele lugar que todo mundo gosta de dividir? É verdade. De ficar... É legal. Dá um aconchego. Dá um aconchego, né? Ó. Um paisagismo aqui dentro, com essas arundina ou orquídea bambu. É verdade. Tem outro nome, não tem? Não, é arundina mesmo. O nome científico dela é arundina. O orquídea bambu que é o mais usual. Ó, o capricho aqui no lumino técnico também. Uhum. Ah, e aqui, ó, só para complementar, aquele portãozinho que é verdade, o Otá comentou lá lateral. Fora. Aqui também temos a churrasqueira carvão, uhum. Já instalada, tudo certinho, pronto para você colocar a sua grelha aqui, ó, tacar carne. É verdade. Aqui também no Via Láctea, uma torneira. Essa torneira é meio estranha. Ah, não, mas acho que não é igual que a gente tinha, era reta, né? É verdade, a gente tinha uma torneira parecida com essa parte aí de baixo, né? Eu acho que era quando a gente morava em São Bernardo. Ah, pode ser, verdade. Tem uma pia aqui, uma cuba também. Aqui tem um balcãozinho aqui para os seus amigos, seus visitas, seus parentes ficar sentado aqui. Ah, enquanto você vai servir na carne para eles. Aí, faz de conta que eu estou servindo a carne, não seria o caso, mas enfim. Nem o meu caso também. É verdade. Você tá do lado certo. É, né? Eu tô do lado certo. E aqui a garagem que a gente falou que é coberta, olha só. Uhum. O portão tá aqui. Então, já se... automatizado, olha lá o motor. Se você gosta de, por exemplo, principalmente para quem gosta de cuidar do carro. Uhum. Então você tem essa garagem coberta aqui e aqui dentro da sua casa. É verdade. Eu, não, teve uma época que eu gostava muito de mexer em moto. É. Eu que fazia manutenção das minhas motos, tudo. Então era aqui que ia ser o meu canto, Juliana. É verdade. Então aqui, além de caber um carro aqui com ótimo espaço, temos aqui também um pequeno depósito. Uhum. Então você consegue colocar suas bagunças aqui. Ah, sempre bom, né? O negócio para mexer com o carro, sabe, os produtos, sabe? É verdade. Você pode fazer prateleiras ali dentro. Bem legal, aqui aquela portinha aqui dá para lavanderia. É verdade. E aqui também, olha só, tem os pontos ali para você colocar uma televisão. É, então, e aqui, se vocês repararem bem também, Juliana, se você achar que aqui há necessidade, você pode fechar tudo aqui, colocar esquadria de fora a fora. Eu, particularmente, eu acho que não colocaria esquadria, não, mas eu colocaria aquelas lonas de... Um toldo. Aquele toldo retrátil. Porque às vezes um dia você tá fazendo festa e aí você quer fechar, né? E também para fazer festa, o que você pode fazer? Tira o carro para fora... E aí você pode colocar uma bela de uma mesa bem grande aqui para você fazer uma festa. Exatamente, né? Exatamente. Além aqui de você deixar um carro aqui, Juliana, se você quiser diminuir o tamanho da garagem, eu imagino, como tem torneira aqui, dá até para você pensar numa jacuzzi aqui. Eu posso estar exagerando, posso estar forçando a barra. Talvez, mas... fica aí, né, Juliana? Fica no ar essa dica aí. E aqui aquela reserva, olha, sua casa vai estar sempre... Ali. É um eucalipto, né? É grande, né? Não é um eucalipto, não. Não. Bom, turma, essa é a casa. Uma casa com 3 dormitórios, sendo uma suíte master, um escritório, né? Uma casa com escritório, hoje em dia tá muito comum home office. Uhum. Um ótimo espaço aqui, um ótimo aproveitamento de espaço aqui nessa parte da cozinha com a sala de jantar e de TV. A integração aqui é sensacional, olha muito só. Muito boa. A casa tem um ótimo preço. Sim. É uma casa que tá no mercado recentemente, então... Se você gostou, não esquece de agendar sua visita, né, Juliana? É verdade. A gente sempre fala, às vezes, parece, ai, tá exagerando. Não, gente, o mercado aqui em Indaiatuba, ele é muito aquecido de verdade. Uhum. Então, aquilo que a gente tem que falar assim,
Olha, faz a sua proposta, porque se você não fizer, pode vir alguém na sua frente e fazer por você e você ficar sem a casa dos seus sonhos. Aí você vai ter que começar a busca de novo. É isso. Mais algum detalhe a acrescentar, Juliana? Não, acho que é isso. Então é isso. Espero que tenha gostado de mais esse tour. Não esquece de deixar o like pra nós, de se inscrever no canal, ativar as notificações para receber aviso quando tivermos um vídeo novo. E seguir a gente no Instagram também, que está aparecendo aí na sua tela. E comenta aqui o que você achou dessa casa, se é um projeto que te agrada também. Casa de esquina, como a Juliana disse no começo, tem agradado muito ela. É verdade, né? Tem gostado muito. Quem sabe nosso próximo projeto possa ser uma casa de esquina. Eu sempre era receosa nessa questão, mas estou começando a pensar nesse desafio aí, hein? Então é isso. Até o próximo vídeo, então. É isso, nosso contato está aqui na tela. Chama a gente, que a gente vai ter o maior prazer em trazer você para conhecer pessoalmente essa casa. É isso aí, mais detalhe da casa, link na descrição. É isso. Tchau, turma. Tchau, tchau.